Fala galera, beleza? Agora já tá um pouco mais tarde. Os vizinhos já acordaram já. Vamos fazer um teste, ver como ficou o som da Montana. Escolher um som aqui. Yes, baby, a equipe tenebrosa chegou pra falar as estruturas. Sintam que é potência. E é isso aí. Fabrício César.